Olá a todos, sejam bem-vindos à nossa transmissão direto aqui do estádio. Nós estamos aqui na cabine tentando nos proteger da chuva que não deu trégua hoje. O campo pesado pode prejudicar um pouco o desempenho das duas equipes, mas nada que deva comprometer muito a qualidade do espetáculo, já que o sistema de drenagem do estádio costuma funcionar muito bem. E olha, mesmo encharcados, os torcedores estão fazendo muito barulho nas arquibancadas, hein? Que beleza! Manchester é um dos mais tradicionais centros futebolísticos da Inglaterra. E o Old Trafford é quase um solo sagrado para os ingleses. Foi falta e o juiz está confirmando. Quando esse contragolpe encaixa desse time, sai da frente e sai para o abraço. Uma equipe muito poderosa, muito forte, muito perigosa. Tentou o passe. A metida de bola para frente. Vem o passe. Olhou e cortou essa bola. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. A intenção foi ótima, mas na prática... Desarmou o adversário e saiu com ela. Abriu o jogo lá na direita. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Ronaldo. Tentativa de passe, mas houve o corte por ali, estava bem colocado. E o juiz marca falta. Mais uma bola parada que pode resolver. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Ronaldinho perdeu o equilíbrio e a jogada. Passe para frente. Está armado o contra-ataque. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Bola enfiada pelo meio da defesa. Passe por cima. Vem a batida. Ele trata a bola com muito carinho. E agora, grande chance para ele. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Benzema! Ele tentou, mas errou algo. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. E olha só quem apareceu ali na defesa, que beleza. Olha o lançamento e eles ligaram o contra-ataque. E chutou. Olha lá, gol! Eles foram rápidos e o contra-ataque foi mortal. Está aberto o placar. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. E acaba arrumando a casa ali atrás. Muito bem a defesa agora, ele apareceu no momento exato. Partiram da defesa para o ataque. Cross. Metida de bola ali para o companheiro. Benzema meteu ali pela direita. Enganou a defesa. Lançamento por entre a defesa. Roubou a bola. Abriu o jogo na frente.
Alves. Tentou a metida de bola. Desvio na zaga. É escanteio. Cobraram um escanteio curto demais. Abriu ali pela direita. Zico ganhou por cima de cabeça. Faltou pontaria na cabeçada. O Flamengo tinha um monte de jogador dentro da área e nem assim fez o gol. Da próxima vez é melhor botar uns cones mesmo pro lado. Meteu um bico nela, lá pra frente. Ele chegou no carrinho, dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. O jogo é parado pelo bandeira, tem impedimento ali. Ronaldo. O adversário está bem postado na intermediária, interceptando muitos passes. Eles precisam criar alguma coisa, bolar algo diferente, variar jogadas. E ele recebe em boa posição na ponta. Ronaldo mostra que não é só atacante, veio ajudar aqui atrás na defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Bola enfiada entre a marcação. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. O time está perdendo, mas ainda dá para virar, ainda dá para se recuperar, desde que não perca também a tranquilidade. Bola rola de novo. O técnico resolve. Benzema! Defesaça do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. E a defesa afasta a bola. Avançou em direção à área. Jogou na... Mandou a bomba! E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Messi procurou alguém ali na frente. Davis lançou pra frente. Vai sair o chute. Olha o gol! E o time vai ampliando a vantagem. Deram um presente para ele, só tinha que agradecer. Na cara do gol, você acha que... A batida! Gol! Um gol com muito estilo, um golaço. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jogo. A desvantagem agora é só de um golzinho. Agora sim, é outro time no segundo tempo. Pode ser um outro jogo. Por cima, subiu! Essa assustou, hein? Quase entrou. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Ramos. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Meteu a bola ali na ponta. A metida de bola. Bate, rebate, ele não pensou duas vezes. Bola pro gol.
A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. Viper, gente nova entrando em campo. Agora está tudo igual de novo. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola para isso. Tentou o passe. Pogba está descendo ali pela esquerda. Pogba vai mandar a bola direto para o ataque. Opa, que beleza. O goleirão mandou lá para frente. Messi. Cafu tentou a metida de bola. A metida de bola pela direita. Vai marcar! Vem a batida! Defendeu! Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Lá vai ela pela lateral. Chega para fazer o corte. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Griezmann procurou alguém ali na frente. Dembélé passou por trás da defesa e recebeu a bola. Saiu pela lateral. Cortou com a pontinha da chuteira. Salah meteu pelo alto. Fez o lançamento. Uma boa chance por ali. Chutou. Gol! E o time conseguiu virar o placar. Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para baixo. Eles conseguiram um gol de vantagem. Courtois é um jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, mantém com a cara em branco. Lá vem a bola na área. Cafu. Metida de bola por cima. Chegou junto, roubou a bola. Mandou a bola pro ataque.
tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Lançamento por entre a defesa. Vieira. Botou para correr. Chegou e cortou. Alves. Bola enfiada pelo meio da defesa. Não tem mais água, é só ele o goleiro. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Bola enfiada entre a marcação. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Vem o passe. Mandou por cima. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Bola enfiada entre a marcação. E ele vai com a batida. Uau! Da jogada, pena que o gol não saiu. Esse é o futebol raiz, o futebol da rua, o futebol da areia. Jogada linda, pena que não saiu o gol, mas é um show de habilidade, meu então. Ronaldo. São os últimos momentos da partida. Bola enfiada pelo meio da defesa. Abriu o jogo lá na direita. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela virada. Algum comentário sobre a partida de hoje? O time teve paciência sobre administrar o resultado e conseguiu o que queria. Parabéns para eles, Milton. Amigo ligado no futebol, estamos encerrando mais uma transmissão esta tarde aqui com a presença do meu amigo Mauro Betting. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.